Eu gosto dela, eu amo ela. Eu também. É uma pessoa muito boa. Aqui, ó, coração, ó. Muitos anos, né, Dona Maria? Excelência também mandou uns mimos pra Dona Maria. Gostou? Gostei. Gostou, não foi? Tá entregue. Bem-vinda, Maria! Tá bonito! Tá bonito? Tá! Tá lindo! Estou com orgulho ferido, dormindo em quarto.
alegria. Cada cor. Posse de vitória, né, dona Maria? Mas sempre ele mandou um presente. Um carro muito bonito. Muito lindo. Maria, pra você. Não tomar o lugar dele. O Luca tá querendo tomar a irmã de volta. Cabeça doida, coração na mão, desesperando fogo, sem saber direito a hora nem o que fazer. Eu não encontro uma palavra só pra te dizer. Mas se eu fosse você, amor, eu voltava pra mim de novo. E se uma coisa fique certa, amor, a rada mata sempre aberta, amor. O meu olhar vai dar uma festa, amor, na hora em que você chegar. Maravilhosa. Rosa, batata, rosa, sim. Eu tô bonito.
Santa Michelle aí. Tá saindo dando vídeo e o povo chamando lá. A luta da blogueira, né? Empresária, blogueira. Bora, filmei. Gente, Carlinhos postou meu vídeo. Eita, que emoção da pega. E ficou lindo. Enfiei o pé na lama, enfiei. E o segundo vídeo, aí, tá aqui, oficial, aí, tá indo agora no ar, viu? Então acompanha aí, ela vai postar já. Minha filha, bora, pega as coisas e esquece. Cadê a outra? Remedinho dela, minha gente. Então fala aí já, aí. Diz ela como remedinho. Pelo amor de Deus, vamos. Fala que é mais bonita. Diz que ele é enjoado. Vai, pega logo, vai. Ai, gente, eu só quero dormir, só isso. Bora, feia. Não, bora, que amanhã tem mais, viu, filha? Bora, feia. Tá com inveja, né, da vez que tem um gato na sua cabeça? Bom dia, bom dia. Quem anotou a placa? O negócio aqui tá babado, viu? Já estamos voltando, graças a Deus, pra Aracaju. Sexta, estamos de volta. Hoje tem financeiro, tem um bocado de coisa pra resolver no Ânima. Tem gravação também, né, Caíca? Eita, simbora, gente. Daqui a pouco a gente chega com fé em Deus. Mais um dia, né, começando. E com fé em Deus, com ele tomando conta. Chegamos! Eu tô igualzinha àquela mulher da foto do Tom. Gente, mais tarde eu me transformo nela, viu? Vou em casa tomar um banhinho e venho já. Tem comida aí? Graças a Deus tem, né? Né? Sempre tem, né? Tem, né? E lá boia na casa da mamãe é bom demais, né? Graças a Deus, bem. Por um supermercado comprar um beijante que o meu acabou. Mas o material de limpeza limpa a sujeira, não limpa amor. Lavei a roupa de cama, mas o fim do seu cheiro tá entranhado em mim. Do geral na casa toda e do coração me esqueci. Por um supermercado comprar um beijante que o meu acabou. Mas o material de limpeza limpa a sujeira. Assim, renovada, tomadinha banho. Tem umas gravações pra fazer hoje. Tem boleto pra pagar, né? Tem o ânimo pra administrar. E simbora, né? Partiu. E me arrumar, né? Ficar linda.